sincero abraço. No lugar
feito com boa mão. Para esta sociedade ter este novo salão no ano da liberdade. A vossa sociedade de São Brás, terra dos bravos, também tem a mesma idade da revolução dos cravos. Repara neste que tu vês à tua beira, como foi feliz abril em Lisboa e Terceira. Tudo no lugar se vai pôr, hoje vive-se diferente. Muitos novos não dão valor ao que se fez antigamente. Uma revolução tão doce que mudou esta nação no mesmo ano em que ganhou-se liberdade de expressão. Antes era liberdade a menos, hoje é liberdade a mais. A liberdade ganhou-se detalhada. Antes tinha-se medo de tudo, hoje não há medo de nada. Desde o norte até ao sul, mudou
já não há o lápis azul nos enredos de carnaval. E em momentos oportunos, respeitavam-se os senhores e hoje nas escolas os alunos é que mandam nos professores. Então eu dou-te parabéns porque de tal me apercebi que afinal de contas tu tens alguém que mande em ti. Outro tempo já lá vai, mas ouço e não me esqueço, e hoje um filho diz ao pai: tu quem és, não te conheço. Eu já li numa notícia que no tempo de antigamente só a farda da polícia assustava toda a gente. Se contigo aconteceu isso em tempos que já lá vão, meu amigo, só se perdeu as que caíram no chão. Eu confirmo ser verdade
nasceste na liberdade, és um menino mimado. Às vezes para me castigar, eu levava dos meus pais, e hoje fico a pensar que devia ter-lhe levado mais. Repreensões mais severas tu tiveste frequentemente, afinal de contas tu eras diabo em forma de gente. Espera pela resposta, espera. Já que queres ser divertido, eu simplesmente só era aquilo que tu tens sido. Puxa pelas recordações, lá da tua freguesia, quais as principais razões que teu pai te batia? Eu não partia janela, nem atirava nada ao chão, e a maior parte delas foi por culpa do meu irmão. Muitas palmadas levavas, foram bem dadas, Oliveirinha, porque se calhar tu matavas as galinhas da vizinha. Eu não andava nos caminhos, nem ofendia ninguém, mas matava os pintainhos das galinhas da minha mãe. Eu levei palmadas em suma, de meu pai com
tua mão. Eu cá por mim não levei nenhuma, por culpa de meu irmão. Justificas por razão de teres levado alguma, como não tens nenhum irmão, não é vantagem nenhuma. As memórias que se trazem do nosso pai e nossa mãe, tudo aquele que eles nos fazem é sempre para nosso bem. Senhores, neste momento, mais tempo não se atrasa. Nós, no nosso alinhamento, sendo os terceiros da fase, foi tudo no seguimento dos 50 anos da casa. Fizeste bem trazer ideias. Fazendo o mesmo que eu faço, porque dessa forma me deias o palco e restante espaço para que o Senhor Mendes Areias mereça o nosso abraço. Ele está ali sentado, mesmo na linha da frente, e merece ser louvado. Ao pé do novo presidente, é lindo ver o passado de mãos dadas com o presente. Senhor João o Primeiro, da gente rija que havia, foi um ilustre
marceneiro. Pelas mobílias que fazia e depois foi merceeiro que orgulhou a freguesia. População ser informada, os 10 toda outra freguesia a sociedade foi levantada. Bendito seja esse dia, e ela foi planeada dentro da sua mercearia. Disseram-me, eu não sabia que é quando da construção com materiais de garantia os blocos deste salão são de fábrica da freguesia. Mas dizer eu também queria para a história ficar direita aqui nesta freguesia que o Bruno muito respeita. Havia gente que não creia que a sociedade fosse feita. Outros tempos, outros casais, nesta casa que é tão bela, outras ruas, outros portais, outra porta, outra janela, e o Padre Lucas era dos tais que não concordava com ela. Agora disseste a verdade, no tempo que ele tinha saúde, a
era de boa qualidade, mas tomou essa atitude, dizia que a sociedade era a desgraça da juventude. Antes da gente terminar, a falar sobre o construído, para o senhor João estou a olhar. Imaginando o sucedido, se ele puder andar, queria-lhe fazer um pedido. O senhor João está mas merece o nosso abraço, por ele tenho carinho, com os velhinhos muito engraço, porque passou um caminho que eu novo não sei se passo. Oitenta e oito já passou, meus amigos açorianos. Mas o homem se aguentou bem firme, sem quaisquer danos. Vê lá que um touro lhe apanhou quando tinha 80 anos. Outrora já fui rapaz, correu a Ilha Terceira, é um orgulho para São Brás e vossa ilha inteira. Hoje em dia já não se faz gente daquela maneira. São Brás sempre o estima, marca posição pela voz, através da minha rima, o senhor João não fica sós. Se ele viesse aqui acima, era um gozo.
estupra nós. Era um gosto pra gente e mais umas cantigas ouvir. Consegue andar sem cair e o atual presidente vai ajudá-lo a subir. Porque a Vitec fez o favor de filmar ali atrás segundo o realizador. Aquilo que mais satisfaz é a imagem de um fundador deste salão de São Brás. E nesta noite verão em que cantoria se faz na festa da fundação há 50 anos atrás. Era uma recordação para o povo de São Brás. Se o estado físico não garante, uma boa locomoção, nós vamos mais adiante. Pedindo ao Senhor João que da cadeira se levante para ouvir o movação. Ele já está à frente, está de pé e bem seguro. Com o novo presidente, thank you.
Os dois formam este muro. É o passado e o presente, com esperança para o futuro. Obrigado pela disponibilidade. Volte a sentar-se no fim. Porque esta sociedade vai acreditar em mim se eu chegar à sua idade. Já não me levanto assim. Para ele me vou chegar. Vejam como é que se faz. E a mão vamos apertar. O fundador e o rapaz, que é como cumprimentar todo o povo de São Brás. Quando regressarem aos lares, refinem vossos sentidos, rezem em quaisquer lugares, com Pai Nossos bem refletidos, pela saúde dos familiares, dos sócios já falecidos. Todos cá estão ativos. Por isso estão todos juntos e eu rezo por dois motivos. Faço orações por dois assuntos, pela saúde dos vivos e por alma dos defuntos. Juntemo-nos aos tocadores
quem estão tocando atrás, juntemo-nos aos espectadores. Que nos escutam em paz, nos tornemos oradores, pois é assim que se faz, rezando os fundadores da sociedade de Deus.